Bom dia a todos! Olha nós aqui outra vez para efetuar mais uma cargazinha Nacional 13 aqui na região norte de Portugal. Estou aqui próximo ao aeroporto. O aeroporto aqui da zona do Porto. Carregar uma carga expressa. Uma carga expressa para Alemanha. Vamos fazer aqui um expresso. Chegar aqui para variar. Rua apertada, região norte é complicado. Primeira vez que eu tô vindo nesse cliente aqui. Com calma, a gente chega lá. Agora é ver aqui como é que a coisa vai andar. Agora é que são elas, viu? A porta do armazém aqui do lado direito. A porta ali do lado direito. Fazer a volta aqui, é pior que a ruazinha apertada, mas vamos lá ver. Os rapazes ali perguntaram como é que eu achava melhor. Falei, olha, eu achava melhor é se não precisasse fazer a volta. Não sei se vai dar pra fazer a volta aqui. Mas acho que se calhar não. Legal. E essas carros aqui, ó, os carros do lado direito é que são os problemas. Olha que complicado aqui, pessoal. O problema é que a rua ali não dá manobra, porque é muito estreito. Aqui também, bem complicado. Os colegas foram ver se conseguem tirar essa Peugeot aqui. Rapaz falou, tenta entrar de frente. Mas o problema é essa Peugeot. Falei, ó, sem a Peugeot conseguimos. E a rua sem saída. Se vocês acompanham aqui o sufoco das cargas. Tá bom, tudo com calma se resolve. O certo era virar a frente do caminhão para lá, né? Virado para lá, porque para fazer a manobra
pro lado esquerdo, que é a famosa que eu sempre falo aqui no canal, pescoçômetro, manobra de pescoçômetro. Mas a rua para lá é sem saída e vem da avenida, vem da principal, vem por ali, né? Aí sim. Pronto. Aí, ó, tá vendo? Com calminha, tudo se dá jeito. Agora sim, agora dá para entrar pro armazém de frente. Uma pena. Eu queria ter virado ali, mas não dava. Agora perfeitamente. Ele vai passar essas peças ali pro lado esquerdo, pra gente começar a colocar as peças do lado esquerdo. Ali no meio tem uma peça bem grande, que ela tem ali uns 10 metros de comprimento, e ela tem que ir no centro do reboque, bem centralizada. Vamos começar aqui pelo lado esquerdo. A peça vai entrar meio enviesada. Ali vai uma do lado esquerdo, uma no centro. Não sei se são três peças dessa ou são quatro. Essa aqui é a mais comprida. Isso parece que o rapaz falou que são aquelas... É a estrutura de guindastes que trabalham dentro de armazéns, né, segurando as gruas. São esse tipo de estrutura. Ver se passa ali. Se não passar ali, eu arranco fora aquele pilar ali. Depois eu vou ver direitinho como é que eu vou amarrar as cintas. Acho que eu vou aproveitar as alças que tem ali em cima ali, para
para passar a cinta. Colocamos a primeira peça já, né? Já tá fechado, mais ou menos fechado esse lado. Ainda vou colocar essa que é a mais comprida, né? Essa é a mais comprida. Ela vai no meio, bem no centro do reboque. São duas, né? Essa e outra que vão aqui, e a maior vai no meio. Essas parece que tem 3 toneladas cada uma. E a grande tem 5 toneladas. Terceira peça. Terceira peça, mas o trabalho ainda não terminou. O trabalho tá na metade. Depois é a parte de amarração. Equilibrar o peso, né? Direitinho. Essa aqui é a maior centralizada, puxado mais para trás, e as duas mais curtas mais à frente. Ainda tem um. Paletezinha ainda aí. Vamos que vamos. Deu um trabalhozinho. Nada ali, umas 2 horinhas e meia, né? Por aí. Umas 2 horas e meia pra carregar. Tinha que carregar com devagarinho, né? Porque essas peças sempre dá um trabalho para carregar, então. Ao todo 2 horas e meia, né? Passar cinta. Mas tá bom. Pelo menos. Uma carga direta. Uma carga expressa. Né? Isso aí. Só nessa. Para mim já vale muito, porque é bem mais rápido, mas a viagem rende muito mais uma viagem com carga
uma carga direta, que você não precisa recolher em vários lugares, depois descarregar em vários lugares. Deu um trabalhozinho para carregar, mas nada muito fora do normal. O armazém ali, vocês viram? É um grauzinho de dificuldade, porque ali a empresa arranjou esse armazém há pouco tempo, essa empresa, então ainda estão mexendo ali nas estruturas para receber veículos, né? Então, ali o acesso para entrar, complicado, porque tem outras empresas do lado e tem carro estacionado do lado, carro estacionado na frente. Para entrar, se não movimentasse ali aquela Peugeot, não dava para entrar. Então, mas tá bom, deu tudo certo. Agora nesse dia chuvoso, vamos aqui. Vamos andar ainda hoje uma média aí de 7 horinhas ainda vou andar. Já passo pro lado espanhol. De Leiria aqui eu fiz mais ou menos 3 horas de condução, quase 3 horas de condução. Então ando aí mais umas 6 horas e meia, quase 7. Encerro o meu dia, encerro o meu expediente. Né? Encerro essa primeira perna da viagem. Depois amanhã tem mais. Hoje é terça, vamos lá ver. Dependendo. Eu ainda não vi direito o local onde eu vou entregar, onde é a entrega, mas creio eu, três horários mais um pouquinho, eu devo chegar. Então se hoje eu andar mais essas seis horas e tal, amanhã ando 10, quinta-feira à tarde eu tô despontando lá. Assim é na cabecinha, né? Na cabecinha do motorista. O cronograma do motorista, do tal do motorista é esse, vamos lá, né? Como a gente diz, o transporte, ele é imprevisível. Daqui até lá, tem nada aí até o cliente, mais ou menos uns 2.200 quilômetros. Né? Eu dei uma olhada mais ou menos no endereço. 2.300 daqui, de onde eu estou, né? De onde eu estou, mais ou menos entre 2.200 e 2.300. Então, vamos ver, né? Como é que os dias vão correndo. Ainda com chuva. Não é. São três estruturas mais uma peça, pesando aí num total 10. 10, 11, entre 10 e 11. Que eles não têm bem certeza se as duas peças mais pequenas lá são 3 e a grande 5 toneladas. Então, vamos pôr aí entre 10 e 11 toneladas. A gente sente pelo veículo, mais ou menos o peso também. Dá pra sentir ter uma ideia. Enfim, aqui na Nacional 13. Vou apanhar a 41 para ir em direção a Vila Real, Penafiel, até chegar em Bragança. Espero que tenham curtido esse vídeo. Para acompanhar esses conteúdos, o que você deve fazer? Tem que se inscrever aqui no canal. É de graça, não custa nada. Vem participar do canal Rota Lusitana. Vários conteúdos interessantes aí ao longo da semana. Se você acompanha o canal há um certo tempo, gosta do canal, ajude o canal precisa da sua ajuda. Pelo clube de membros, adicione aí os seus dados no clube de membros. É um valorzinho simbólico por mês, mas que vale muito para o canal continuar trazendo os conteúdos. Vou ficando por aqui, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo!